Se Paulo Câmara fugiu do debate com Armando Monteiro na Rádio Cultura de Caruaru, imagine como ele se comportaria diante de um problema grave no estado. Uma greve de polícia, uma situação de calamidade, uma paralisação de servidores. Se tem uma coisa que os pernambucanos não gostam, é de quem foge da luta e vira as costas pro povo. Armando Monteiro, governador. Coragem para Pernambuco ir mais longe.